Pessoal, barulho estranho no motor. Isso aqui é uma KSzinha aí, 2002, 2003, 2004, por aí. Vou dar uma ligada no motor aqui pra nós ver. É tipo um chiado. O que eu vou fazer primeiro aqui? Vou abrir a tampa da embreagem e tirar a embreagem, desligar a parte da caixa, tá? E aí eu vou dar uma funcionada nela só pra ver se vai parar isso aí. Aí nós eliminamos os rolamentos de caixa, alguma coisa. E aí partimos para os rolamentos de vira, tá? Biela e cilindro. Que nem houve o caso de uma vez já, de uma 160 que eu abri. E era tudo, tá? Era rolamento todo. Por quê? Ela puxou um pouquinho de umidade para dentro do motor. E isso foi rodando. E foi pifando o rolamento tudo, né? Que nem o caso dessa aqui também pode ter acontecido. Por causa do suspiro ali, ó. Isso gosta de puxar a umidade para dentro do motor. Esse negócio do suspiro do motor ali tá ligado junto com a caixa de filtro, tá? Se a caixa de filtro não estiver bem vedada, no momento que lava a moto, pega chuva, coisa assim, vai puxando umidade de pouco a pouco para dentro e vai contaminando o óleo com umidade. E, consequentemente, vai estourando o rolamento, vai pifando tudo aí por dentro. Ainda mais se não faz a troca certa, né? Nem era o caso da 160. O óleo provavelmente passou demais da quilometragem e daí batizado, né, com umidade. Acontece isso aí. Vamos abrir aqui e fazer um funcionamento, né? Aqui eu já abri a parte da embreagem, pessoal. Já tirei ela. E só no tocar aqui já dá pra ver que possivelmente seja só esse o problema. Vamos ver se dá pra escutar no vídeo aí. Olha só como ela já ronca. Aí nós vamos ter que abrir, tá? Porque esse rolamento aqui tem que tirar pra lá mesmo. E já vamos ver se tem algum outro lá na outra ponta lá do eixo. Olha só. Agora eu vou dar uma funcionadinha no motor aqui pra nós ver. Consegui fazer funcionar, pessoal, que nem vocês viram aí, dá pra colocar a campana, daí gira ela pro lado, ela cai fora e... Mas o barulho deu uma diminuída, mas continuou, tá? Eu consegui uma hora ali girar um pouquinho com o... Só ouvir aqui, ó, dar uma girada com a mão, eu senti que também o rolamento dava o mesmo ronco que esse aqui. Então vai ter que ser trocado esses rolamentos de baixo aí também. Vou ter que conseguir abrindo ele. Tá? Vou abrir ele agora a parte de cima e depois a gente toca ali na biela ali para ver se vai dar esse ronco assim parecido, tá? Esse aqui já dá para ver que tem que fazer também.
Deu pra ver que deu uma diminuída, mas não cessou. Então, rolamento do vira também. Acabei de abrir o restante do motor aqui, pessoal, e olha só, aqui no cilindro aqui dá pra ver também, ó, já dá pra nós ter uma ideia do que aconteceu, ó, falta de óleo. Deixa eu tirar um pouco o brilho do óleo aqui pra nós ver, ó. O pistão aqui quis dar uma agarrada no cilindro. Olha aqui do outro lado aqui também, ó. Olha só, ele quis dar uma fusão aí, ó. Deu uma grudada. E aqui também dá pra nós notar. Deixa eu ver se eu vou conseguir girar aqui o vira aqui, ó. Pra nós ver o ronco. Dá pra ver que tá pesado aqui também o rolamento, tá? Olha só o barulho que dá. Esse rolamento. Então vamos fazer todo o motor, botar a biela nova, os dois rolamentos novos, rolamento lá da caixa. E já fazer a parte de cilindro. E tá feito. Depois eu faço um vídeo do motor fechado e funcionando daí. Olhem só a umidade aí, pessoal. Olha como saiado. Sempre sai umidade. E pessoal, já tô com o motorzinho da KS aqui, ó. Já tirei os dois lados já, volante. Aqui a engrenagem, árvore de comando. E lá do outro lado, lá da embreagem, está tudo fora também. Aí nós vamos dar mais uma tocada aqui, ó. Olha como dá para sentir que os rolamentos estão... Olha só o chiado que dá isso aí. Então nós vamos trocar tudo isso. E aqui da embreagem também, ó. Imagina isso aqui em rotação. Se só aqui já dá esse... Tá, agora eu vou abrir ele, o restante aqui. Depois eu dou alguma palhinha na montagem, alguma coisa. E depois mostro ele funcionando. Virabrequim veio da retífica, biela nova e o rolamento já está colocado aqui, rolamento novo. Aqui está o do outro lado. Os rolamentos da caixa aqui também já está colocado, ó, rolamento novo, novo. Esse agulha aqui não precisou trocar, tá? Esse agulha aqui tava bem bom, então é o único que ficou aí. Temos aqui o motor da KS já montado no lugar. Aqui, ó, nós junta tudo novo. Cilindro retificado. Depois eu tenho que dar uma lavada nele ainda aqui para desengordurar aqui a parte externa, tá? A parte interna dele, a parte de dentro foi lavada, tudo certinho ali e montado. Agora vamos... Eu já fiz o funcionamento dela aqui, tá? Agora eu vou fazer o funcionamento aqui gravando o vídeo, só para nós... Ela tá sem o filtro aqui, ó. Inclusive, porque toda vez que eu faço a parte de cima do motor, eu dou uma conferida no filtro. Inclusive ela aqui tava sem o filtro, tá? Tem a tampa ali, só tá sem o filtro. Olha aqui como tá bem sujo isso aqui. Então eu já vou deixar aberto aqui. Aí eu tapo aqui com um plástico aqui, ó. Tampa a boca aqui e dou uma lavada aqui nessa caixa. Coloco o filtro também por causa da parte de cima quando é feita. Eu já verifico o filtro. Se não tem, eu coloco. Porque sem filtro daí não tem garantia. Tá? Perde a garantia se usar sem o filtro. Se rodar sem o filtro. Aí eu já nem dou garantia da parte de cima mais. Perde, no caso, a garantia se andar sem o filtro. Então por isso que eu gosto sempre de cuidar ali, verificar o filtro, dar uma limpada, colocar novo. Vamos funcionar aqui. Aí, ó, terminou o barulho. O cano aqui tá com um furinho um pouco grande aqui, ó. Aí ele dá uma sopradinha embaixo.
Conectar aqui o suspiro também, que ele dá uma... Conectar o suspiro aqui que tá fora aqui. Pra nós ir eliminando os chiadinhos externos. Mas o motor em si tá legal, tá? Ficou zerado. Era só rolamento mesmo. E aí já aproveitei e fizemos a parte de cima. Como deu pra ver ali, tava bastante arranhada a camisa. Então a parte de cima já tá nova. A parte de baixo também foi trocada a biela. A biela nem tanto, tá, pessoal? É que eu não gosto de ficar com dúvida, tá? A parte de motor. Como se esses rolamentos pifaram, provavelmente por falta de troca de óleo, alguma coisa, é porque de repente a biela também já deu uma judiada ali na gaiola dela. Então já tá tudo novo. E é isso aí, pessoal. Mais uma com o motor pronto aí.